o som pode ser literal, essa música, mas aqui o duplo sentido também é porque o seu som é aquilo que tu deixou de herança, né? Uma herança cultural, uma herança formativa, uma herança de criação. Você pede uma música nos comentários e eu não só traduzo as letras e gírias, como interpreto a intenção subjetiva do artista. Obrigado à Grande História por pedir In Loving Memory do Alter Bridge. Como eu falei no vídeo de top 5 álbuns que nos influenciaram, Alter Bridge One Day Remains é uma banda e um disco que eu gosto demais, assim. O Alter Bridge ele apareceu no momento que o rock tava meio que dando o último suspiro e eles conseguiram surfar assim uma linha muito tênue entre um som mais extremo, algo mais agressivo, ao mesmo tempo sendo um rock radiofônico, assim. Então, tem muitas influências de coisas quase que um metal, né? Quase que um heavy, ao mesmo tempo que eles têm ali uma vertente, uma raiz muito cravada no rock, até clássico, assim. Então a gente tem várias coisas, né? Tem uma influência de Metallica, tem uma influência de Led Zeppelin pelo Miles, né? O Mark Tremonti, excelente guitarrista, né? O cara, ele é considerado aí um Guitar Hero moderno, e aí na guitarra o cara manda demais, assim. Então eu acho que com o encerramento do Creed naquela época e o início do Alter Bridge, a gente tem um momento muito peculiar na história, onde os anos 2000 ali deram um suspiro que o rock ainda precisava e ainda estava aí na sua última, né, sua última gota de sangue para dar antes do falecimento do estilo, assim, porque hoje em dia o rock tá bem em baixa, não apareceu mais nada tão grande, né, e que mobilizasse as pessoas a voltarem a escutar rock como as bandas ali dos inícios dos anos 2000. Como eu disse no vídeo do Top 5, o One Day Remains passou tranquilamente uns 8 anos no meu carro. Eu entrava no carro, ligava ele e aquele disco já saía tocando, assim, de tão bom que é, de tanto quanto eu gosto. E quem acompanha o canal já faz tempo sabe que eu não sou muito fã de baladas, mas até as baladas do One Day Remains são muito boas. Então tu mostra quando as pessoas têm qualidade, talento, vontade e... como a gente vai ver nessa música aqui, um tema, né? Um tema muito próximo do escritor. A gente vê que só sai música boa e até mesmo as baladas são interessantes. Então a gente vai traduzir In Loving Memory. In Loving Memory, né? Essa ideia de quando a pessoa tá mostrando assim, né? Em uma memória amorosa, né? Com uma memória amorosa. Então essa ideia de que a pessoa tá fazendo aí uma música dedicada a alguém. Então tem um clima fúnebre, tem um clima de funeral. E eu já começo aí me desculpando pela minha voz. Ainda tô me recuperando de uma gripe. Mas vamos lá, né? No verso 1 ele diz... Thanks for all you've done. I've missed you for so long. I can't believe you're gone. You still live in me. I feel you in the wind. You guide me constantly. Então uma das coisas que a gente pode destacar desse som é que o Mark Tremonti escreveu para a mãe dele que tinha falecido. Isso aí já tinha sido documentado na época, então quando essa música foi lançada já se sabia que esse era o tema do som, né? Mas aí a gente tem o Miles, né, com o seu poder. Aqui o Miles estava no auge do seu poder vocalístico, assim, né? Recentemente a gente viu que algumas gravações, algumas coisas, a gente vê que a voz do Miles já não é mais o que era, mas não tem nem o que falar mal do cara, porque ele tinha aquela voz que é simplesmente absurda, assim, né? Fora do padrão. Então, quando ele apareceu aqui no Alter Bridge, ele estava muito mais jovem e com vontade de provar para o mundo que ele era o novo grande vocalista, e com certeza ele fez isso. E a textura e a interpretação que a voz dele tem, né? Tu consegue sentir a dor da perda na interpretação que ele faz nessa música, assim. Então é fantástico, né? Então ele tá dizendo, né? Obrigado por tudo que você fez. Eu senti a sua falta durante muito tempo. Eu não consigo acreditar que você se foi. Você ainda vive em mim. Eu te sinto no vento e você me guia constantemente, né? Então aí, uma música literal, né? Não deixa de ser poética, mas ela é mais literal. E ele tá dizendo aí, né? Sentindo justamente o nome dela, né? In Loving Memory. É uma dedicatória, né? In Loving Memory, se a gente for traduzir não literalmente, é uma dedicatória para alguém que a pessoa gosta, né? I never knew what it was to be alone, because you're always there for me. You're always home waiting, but now I come home and I miss your face. Smiling down on me. I close my eyes to see. Né? Então, eu nunca soube o que era ser sozinho, porque você sempre esteve lá para mim. Você sempre estava em casa esperando, mas agora eu chego em casa e eu sinto falta do seu rosto, da sua face. Você está sorrindo para mim, né? Smiling down on me, né? Então, o smiling down é essa ideia de um sorriso de pai e mãe, né? Um sorriso de alguém que cuida de ti, né? Aquela coisa de... Pode ser de cima para baixo, então aqui tem dois sentidos, né?
Pode ser um sorriso de cima para baixo, mas não num tom pejorativo ou não num tom de arrogância, mas aquele sorriso de cima para baixo de um pai ou de uma mãe para filho, mas também por ter essa conotação de cima para baixo, de como se ela estivesse no céu olhando para baixo para o filho, né? I close my eyes to see. Eu fecho os meus olhos para poder enxergar. And now I know you're part of me, and it's your song that sets me free. I sing it while I feel I can hold on. I sing tonight cause it comforts me. Então, e agora eu sei que você é uma parte de mim e é o seu som que me liberta, né? Mas a ideia do seu som o som pode ser literal, é essa música, mas aqui o duplo sentido também é porque o seu som é aquilo que tu deixou de herança, né? Uma herança cultural, uma herança formativa, uma herança de criação. O seu som, ele tem muito a ver com isso, assim, o seu método de vida, né? Aquilo que tu deixou como... Eu usei a palavra herança, mas, né? Os teus ensinamentos, tudo aquilo que eu aprendi contigo é o seu som, é a sua música, né? É como se fosse o seu testamento, a sua prova de vida. Isso tudo pode ser englobado no seu som. Então pode ser literal de ser a música, mas pode ser tudo isso que ela deixou como aí, né? Como ensinamentos para o filho, né? E é o seu som que me liberta. Então são essas duas coisas, né? Ele usa a música para se libertar como uma forma de pôr para fora aquilo que ele tá sentindo, mas também tudo que eu falei de que ele herdou da mãe, né? I sing it while I feel I can hold on. I sing tonight cause it comforts me. Então, eu canto enquanto eu sinto, porque eu não consigo segurar, né? Então, olha só, a perda da dor ainda é muito forte, né? Ou a dor da perda é muito forte. I sing tonight cause it comforts me. Então, eu canto esta noite porque me traz conforto. Ou me conforta, né? I carry the things that remind me of you in loving memory of the one that was so true. You're as kind as you could be, and even though you're gone, you still mean the world to me. Então, eu carrego as coisas que me lembram de você, né? Então, a pessoa que ainda não conseguiu superar a dor do luto, in loving memory, né? Então, essa ideia aí de fazer uma homenagem, né? Of the one that was so true, né? Então, ele carrega as coisas como uma homenagem àquela que era muito verdadeira. You are as kind as you could be, and even though you're gone, you still mean the world to me. Então, você era tão gentil, né? Tão bondosa, tão agradável, né? Tão empática como você poderia ser. Então, uma pessoa aí que ele gostava muito, né? And even though you're gone, you still mean the world to me. E mesmo que você tenha se ido, né? Mesmo que com você indo embora desse plano astral, você ainda significa o mundo para mim, né? Então, né? Mesmo que ela tenha partido, ele ainda lembra da bondade da mãe. E aqui ele repete o pré-refrão da música com umas pequenas alterações. I never knew what it was to be alone, cause you were always there for me. Até aqui é a mesma coisa, né? Eu nunca soube o que era ser sozinho, porque você sempre esteve lá para mim. You're always home waiting, né? Então aqui ele repete ainda, né? Você sempre esteve em casa esperando, até aqui é igual, mas agora ele muda, né? Porque ele diz, but now I come home and it's not the same. And it feels empty and alone. I just can't believe you're gone. E aqui é quando o Miles dá uns gritos fantásticos, assim. Que era uma primeira vez que eu escutei, eu disse, até onde que vai a voz desse cara, né? Ao contrário de mim, que tô sem voz, ele tinha muita voz para dar quando ele gravou esse som, né? Então agora eu venho para casa e não é mais a mesma. It feels empty and alone. Ela parece ser vazia e sozinha. I just can't believe you're gone. Eu não consigo acreditar que você se foi. I'm glad it sets you free from sorrow, but I still love you more tomorrow, and you'll be here with me still. Então aqui essa parte é demais, assim, a ponte desse som, ela é simplesmente matadora, assim, aqui também é o Miles, porque aí eu já tava me impressionado com o vocal dele no pré-refrão, refrão, e aí quando chega na ponte do som, o Miles sobe mais ainda. E isso é uma coisa que na época era absurdo o quanto alguém podia cantar tão bem, assim, né? Então, I'm glad, né? Então eu fico feliz, eu fico satisfeito que isso te liberta da tristeza. But I'll still love you more tomorrow. Mas eu ainda vou te amar mais amanhã. And you'll be here with me still. E você ainda vai estar aqui comigo. All you did with feeling, and you always found a meaning, and you always will. Então, tudo que você fez com sentimentos, você sentiu aquilo que fez, né? Você se dedicou, você deu as suas emoções para aquilo que você fazia. And you always found a meaning, and you always will. E você sempre achou um significado para as coisas, e você sempre vai, né? Você sempre será. Então a palavra will, ela é curiosa porque will pode ser aí a confirmação de algo futuro, né? Pode ser o será,
and you always will, então você sempre será. E aí confirma a ideia de sempre encontrar um significado para as coisas, mas will também, se tirada de contexto, é a palavra will é usada para testamento. Então, num som que faz uma homenagem para alguém que faleceu, will ter também ter esse significado de testamento faz muito sentido e é uma bela coincidência. Eu não acho que ele usou de propósito essa palavra, mas ela tem esse significado que também faz parte dessa música, né? Então combina com esse som will ser um testamento, né? Ser a herança do Mark Tremonti, ser aí os bons momentos que ele viveu, não só os bons momentos, mas os aprendizados que ele viveu com a mãe. Então aí bem interessante, esta foi In Loving Memory do Walter Bridge, provando aí que essa banda veio com tudo, né? O primeiro disco já é excelente, todas as músicas, não tem uma música ruim naquele disco, então tem um entendimento melhor desse som, ou quer pedir um som para um próximo episódio, deixa embaixo nos comentários. Meu nome é Eduardo, esse é o Sorry for My English, e quem sabe inglês tira suas próprias conclusões.